Figueires, dormitório com qualidade oval, na promoção mais popular de Santa Catarina. Roupeiro 6 portas, 39 mensais. Mais cômoda sapateira, apenas R$18 mensais. Mais cama casal, R$28 por mês. E veja quanto custa tudo isso. É ainda menos. Mais com mais. Aqui no Queires, é menos. Só R$65 por mês. E leve de brinde os dois criados. Isso que é promoção popular. O Queires é top, porque é top.